vencendo vento e vento, através de onda e onda. De súbito, começaram a notar que o navio estava a ser arrastado por uma estranha corrente submarina, cujo vento para onde eles não queriam ir. De tal maneira que, se acaso obrigassem o navio a seguir a direção que pretendiam, este corria o risco de se virar. Então Ulisses decidiu: não vale a pena desistirmos agora. Deixemos ir nesta corrente e, quando ela abrandar, tomaremos o rumo de Ítaca. Assim fizeram, mas a corrente não abrandava nunca. Aumentava, aumentava, aumentava. Já iam longe de tudo, mesmo de encontro ao desconhecido. Começaram a avistar terra. Era uma ilha onde o navio calmamente apertou. Aí já a corrente misteriosa abrandava. Ulisses olhou em volta e de repente deu um grande grito. Ai, meus amigos, onde nós viemos parar? Onde foi? Onde foi? Ai, viemos parar à Ciclópia, às ilhas da Ciclópia. Mas esperem que, se não me engano, tivemos uma sorte espantosa. Uma sorte espantosa? Sim, aqui é realmente o arquipélago da Ciclópia. A Ciclópia. Os animais, as plantas, as pedras. Os seus habitantes são os ciclopes, espécie de gigantes com o sol no meio da testa e que são devoradores de homens. Devoradores de homens? Sim, mas esta é a única ilha desabitada. Já passei aqui uma vez ao largo e sei disto muito bem. Todos sossegaram então um pouco. E como realmente não aparecesse ninguém por ali, resolveram sair e ir apanhar alguma fruta fresca. Beberam água pura. Aventuraram-se também a percorrer a ilha deserta. Mas antes de saírem, Ulisses lembrou que era melhor levar um pequeno barril de vinho, que traziam no navio, pois podia apetecer-lhes. Assim fizeram. Começaram a explorar a ilha, todos contentes e cada vez mais descansados. A certa altura, depois de terem subido uma pequena colina, ao descerem a vertente do lado de lá, viram-se de repente no meio de um enorme rebanho de ovelhas, cabras e carneiros. E o pior de tudo é que avistaram, mesmo no meio do rebanho, sentado num rochedo altíssimo, um ciclope formidável. Ele estava tão entretido a parar um tronco de árvore para fazer uma flauta, como é hábito os pastores fazerem de palhinhas, que nem deu por eles. Apavorados, quiseram. Mas já era tarde, pois se tentassem voltar para trás e o ciclope os visse, o que era quase inevitável, nem um bocadinho se lhes aproveitava. Esconderam-se então no meio do rebanho e, como reparassem que ali ao lado havia uma entrada de uma gruta enorme, para lá se dirigiram todos, rastejando com muita cautela para mostrar não os ver. Chegaram à gruta e lá dentro respiraram. Pelo menos por uns tempos estavam a salvo, pois o ciclope não os tinha pressentido. Agora pergunto-vos eu: os ciclopes existem? Os ciclopes existiam, sim, mas na imaginação dos primeiros marinheiros. Eles não conheciam bem o mar, acreditavam em correntes misteriosas, em deuses que protegiam ou perseguiam os homens, em monstros, em sereias que encantavam com a sua voz doce. Inventavam razões para os naufrágios. Deixavam correr livremente a sua imaginação. O ciclope era para os gregos e estes tempos, o mesmo que o gigante Adamastor foi para os portugueses. Duas imagens criadas por dois poetas, Homero e Camões, para nos falar do medo desconhecido. Mas voltemos a Ulisses e aos seus companheiros. Lá dentro da gruta, combinaram que, ao começar a cair a noite, se escapariam em direção ao navio e fugiriam dali a sete pés, porque afinal aquela ilha também era habitada e por um ciclope enorme. Ulisses pensava: como é possível haver aqui um ciclope? O que terá acontecido? Muito eu gostava de saber. E ele realmente não sabia o que eu vos vou contar. Ulisses tinha razão quando pensaram que ali não havia ciclopes, pois eles habitavam mesmo em todas as outras ilhas do arquipélago da Ciclópia. Mas havia entre eles
um que era mais forte do que todos, mais cruel do que todos, mais bravo do que todos e que era o terror de todos. Chamava-se Polifemo e tinha um mau gênio horrível. Zangava-se por tudo e por nada e depois dava murros para a esquerda, murros para a direita e já se ouvia por aquelas paragens ciclopes de cabeças partidas, braços ao peito, pernas cheias de nódoas negras, sem dentes, um horror. É verdade que o Polifemo depois arrependia-se, mas o mal já estava feito. Então os ciclopes tinham-se reunido e dito para Polifemo: olha, o melhor é tu viveres sozinho. Nós levamos-te do bem para aquela ilha deserta de além e tu vives lá. Assim foi. Todas as noites se ouvia: estás bom, Polifemo? Estou. E vocês? Estamos bem. Boa noite. Boa noite. E pronto. Já não havia desordens nem lágrimas. E assim viviam, já há uns tempos, perfeitamente em paz de ciclopes. Ora, foi este Polifemo que os nossos amigos foram encontrar ali. Mas voltando à história, já era quase noite e Ulisses e os seus companheiros resolveram abandonar a gruta e correr até ao navio. Precisamente no momento em que começavam a sair, eis que começaram a entrar as ovelhas, as cabras, os carneiros e o Polifemo. Só tiveram tempo para se esconder atrás deste ou daquele pedregulho, dos muitos que havia espalhados por ali. Calculem onde eles tinham ido parar: à própria caverna onde morava o ciclope. Quando o Polifemo entrou, trazia um diabo morto às costas que ele tinha apanhado para a sua ceia. Nem recolheram os homens. Foi ordenhar as ovelhas e as cabras, guardou leite em grandes vasilhas e depois foi acender uma fogueira no meio da gruta. E nela pôs o fiel assar. Depois, cansado, sentou-se ali no chão. De repente, o que viu ele? Sombras de homens dançando na parede, mesmo na sua frente. Sombras de homens que se escondiam entre a fogueira e a parede. Deu um salto e começou a gritar: homens! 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 Pegou num grande pedregulho e com ele tapou a entrada da gruta. Depois, começou a agarrar um homem, outro homem, e engoliu-os inteiros. E mais outro, e mais outro. Os marinheiros começaram a gritar apavorados e a correr doidamente pela gruta em todas as direções. E mais facilmente, eles iam apanhando a um e a outro. Os fortes marinheiros pareciam bonecos nas suas mãos brutais, ou uvas com os seus dedos peludos, e ele ia colhendo e depois engolindo sofregamente. Ulisses tremia de medo e encolhia-se no seu esconderijo. O pânico tomava conta dos marinheiros e parecia não haver salvação para nenhum. Já os 9 homens tinham desaparecido nas goelas do monstro e já este começava a não querer agarrá-los. Agora, já muito empanturrado, só queria dormir. Dirigiu-se pesadamente para o canto da caverna e ali se sentou. Ulisses, quando viu mais calmo, saiu do seu esconderijo para lhe falar. E a conversa desenrolou-se assim: Ouve lá, não me comas que eu quero falar contigo. O que é que tu me queres, meu? Bem, tu já comeste tanta carne.
se chamava. O gigante contou tudo e disse que se chamava Polifemo. E depois foi a vez de eu perguntar a Ulisses como é que ele se chamava. Ora, Ulisses nunca dizia quem era. Nunca gostava de dizer o seu nome, principalmente numa ocasião de Atenas, em que, com toda a razão, se tinha pedido tão desgraçadamente. Que ao menos nunca ninguém soubesse o triste fim que Ulisses, o herói, tinha tido. Então ali, de repente, tentou lembrar-se de um nome qualquer para enganar o seu corpo. Um nome qualquer, um nome qualquer, um nome qualquer, um nome qualquer, um nome qualquer. Mas já fica a hora tão grande que não saiu nada nenhum. Polifemo começava a ficar irritado, a ficar furioso. Então, não sabes como te chamas? Como te chamas? Como te chamas? Como te chamas? Ulisses, de cabeça perdida, só lhe soube responder. Como me chamo? Como me chamo? Sei lá. Olha, espera, chamo-me ninguém. Ninguém? Que diabo de nome te deram, meu? Por isso tu não querias dizer. E tinhas razão. Lá isso tinhas. Olha que ideia. Ninguém. E então, de repente, a cabeça caiu sobre o peito e adormeceu profundamente. Ulisses e os companheiros reuniram-se todos no meio da caverna e combinaram o que haviam de fazer. O pedregulho que tapava a entrada era muito pesado e não conseguiam sequer mover-lo no sentido. Se matassem um gigante, acabariam por ficar ali fechados para sempre. Mas se conseguissem que fosse o próprio gigante afastar o pedregulho, e como? Bom, primeiro resolveram retemperar as forças perdidas após tantos sustos e tanta aflição. Acabaram de assar o veado e comeram. Beberam o leite das ovelhas e das cabras e descansaram um pouco. Depois, pegaram um tronco de árvore fina que ali encontraram e afiaram-no muito bem na ponta. Nas cinzas da fogueira, tornaram essa ponta incandescente. E então, todos jogam a uma, apontando a ponta adiante na direção do único olho do gigante adormecido, exclamaram: um, dois, três, e espetaram o tronco no olho mesmo a meio da testa. O ciclope acordou aos jugos e mais furioso ficou quando percebeu que estava cego. Dava pulos tão grandes que batia com a cabeça no teto. Batia com a cabeça nas paredes, nas paredes, nas paredes, batia com a cabeça no chão. Ainda matou alguns homens com esta sua fúria. No meio da noite se rola, os seus jugos e gritos ecoavam de uma forma tremenda. Ele atuava o deles. Acuda, meus irmãos! Acuda, meus irmãos! Os ciclopes dos atrasinhos acordaram estranhados e disseram uns para os outros: é o Polifemo que está a chamar por nós e está a pedir socorro. Temos de saber o que é, temos de lhe acudir. E levantaram-se todos e deitaram-se todos ao mar e chegaram todos à porta da gruta onde morava o Polifemo. Chegaram escorrendo água, frio e ansiedade, disse um. E temos um pedregulho dentro, responderam os outros. Não, não. Olha que ele pode estar com um dos seus ataques de mau gênio e nós é que sofremos. Vamos perguntar o que lhe está acontecendo e depois veremos. E assim fizeram, a conversa que se seguiu foi esta. Ó, Polifemo, o que tens? Ai, meus irmãos, acudam, acudam. O que foi, Polifemo? Ai, meus irmãos, acudam. Ninguém quer matar-me. Pois não, Polifemo, ninguém te quer matar. Não é isso, seus palermas. O que eu estou a dizer é que ninguém está aqui. E ninguém te matou. Pois é, rapaz. É o que nós estamos a perceber muito bem. Ninguém está aqui e ninguém te quer matar. Não é isso, os idiotas! E não havia maneira de se entenderem uns com os outros. Quando os ciclopes perceberam que o Polifemo estava já muito sangrado, dizendo sempre aquelas mesmas coisas que eles já tinham ouvido, escorrendo ainda água e frio, se foram retirando para as suas cavernas das outras ilhas, comentando entre si. Ora esta, que ideia! No meio da noite se fala, acordámos assim, para nos dizer que ninguém estava lá e ninguém o queria matar. Coitado! Com certeza estava com alguma dor de dentes! E lá se foram todos embora para as suas cavernas longe. Ulisses estava radiante por ter tido aquela boa ideia de dizer que se chamava ninguém. Embora, entretanto, tivesse sofrido enorme susto ao sentir dali tão perto tantos ciclopes. Mas como haviam eles de sair dali?
que o graneiro pudesse compreender. Ulisses, em difícil equilíbrio, quase a desprender-se, quase a cair, fazia muitos esforços para se manter naquela cômoda posição. E o Polifemo, falando, falando, até que se resolveu que deixar sair o carneiro e deu-lhe uma pancadinha amigável no dorso. Com tal pancadinha, Ulisses desequilibrou-se mesmo e caiu no meio do chão, mas logo se levantou e desatou a correr como doido pelos campos fora. O ciclope percebeu que alguém se tinha escapado e ia começar a correr atrás dos passos que ouvia, quando hesitou, pois se lembrou dos homens que estavam lá dentro. Preferiu perder este e apoderar-se dos outros. Ele não sabia, claro, que já nenhum homem estava dentro da caverna e que tinha saído atrás da banheira dos animais do seu rebanho. Quando percebeu que não havia homens dentro da caverna e que tinha, portanto, se enganado, não sabia como, o Polifemo dirigiu-se em grandes passadas e com grandes gritos em direção ao mar, para onde também os marinheiros, já soltos, entretanto por Ulisses, se dirigiam correndo. O ciclope avançava, avançava, avançava. Os marinheiros corriam com cavalos bravos, rápidos, rápidos, alcançaram o navio. Subiram e afastaram-se mesmo a tempo, deixando o ciclope aos jugos no meio da praia, desesperado, de os ter deixado escapar e clamando: Ninguém! Ninguém!